Venafoch, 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 hu, atcheitletu, ha-yehudim, eima besonei hem. Uma das grandes lições de Purim, principalmente nos dias atuais, que o povo de Israel passa por grandes pressões a nível da Terra Santa, a nível de toda a problemática da identidade judaica da assimilação da aculturação de outros povos e principalmente da segurança da identidade judaica de cada um de nós aí vem a receita da megilat esther lembrando que na mística do judaísmo megilá vem de Megalé, aquele que revela e esther vem hester Resterim, que são ocultamentos, aquele que revela o que há de oculto. A grande força que nos revela a festa de Purim é Venafor, Hu, Hashem, o nosso Pai Celestial, o Senhor Absoluto de toda a existência, de acordo com os nossos méritos e devemos seguir os passos. Do famoso Mordecai, o líder da geração que reuniu 22 mil crianças para falarem, para pronunciarem, proferirem versos da nossa Sagrada Torá, conforme consta nos Salmos do Rei David, Mipi olelim veion kim yesadeta os", da boca das crianças que são amamentadas, as crianças pequeninas, é de lá que você fundamentou a sua força. Então, com o mérito das crianças, veio então a solução imediata para uh, o decreto terrível e pesado de extermínio, e Deus reverteu toda a situação. Até que, entre aspas, o feitiço voltasse contra o feiticeiro Haman. O representante de Amalek foi eliminado juntamente com seus filhos. Hoje em dia, de novo, nós estamos sendo ameaçados por Haman, Haman, Hamás, parecido. Aqueles que 24 horas por dia, full time, querem nos atingir. Então nós falamos e buscamos a energia, a força necessária, o mérito espiritual do estudo da Torá, do hálito de nossas crianças puras. E hoje em dia vem a filosofia racídica identifica como criança não somente aquela pequenina, a, aquele, a, a, aquele pequenino que tem terra, uh, idade, mas criança no conhecimento do judaísmo. Aqueles judeus que circunstancialmente estão mais afastados e que são verdadeiras crianças, somente recorrendo ao seu bom coração, à amplitude maior da sua alma sagrada. os <music> Você fundamenta a sua força no mérito das crianças tanto em idade como em conhecimento e a consequência qual é venha a e a Shem vai reverter toda a situação e de geulá em geulá entramos na geulá de purim e passamos imediatamente para Geulá de Peça um salto para o infinito, e de geolá em Geulá, de redenção a redenção, nós alcançamos a maior de todas as redenções, a última e definitiva. Nas palavras do líder máximo da nossa geração, Durebe de Lubavitch, que haverá de se revelar como o próprio rei Mashiach. Então nós vemos como Estamos tão próximos, porque a força do mês de Adar, do mês da alegria, dos 60 dias de Adar Aleph e Adar Beit, cacheirizando todo o nosso sofrimento em 60 vezes mais, aos seus 60 dias de alegria, trazendo a tão almejada redenção com a alegria de Purim, com a redenção de Purim, e nos remetendo para a redenção de Pesar, a primeira e última redenção que em Meit Misraim Niflaot, assim como seus dias da saída do Egito, mostrar-lhe, ei, maravilhas, com a tão almejada redenção, com a alegria de Purim, right now, a qualquer momento, e a qualquer momento mesmo, se Deus quiser. Amém.